Fala aí, rapaziada, tudo beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vamos fazer o vídeo de GVG de hoje. Já vou avisando que a bebê tá acordada. E hoje tem ticket de 4 a 5 estrelas. Será que a gente pega alguma coisa de bom hoje? Inclusive, vocês querem que eu faça um vídeo sobre qual é o melhor personagem pra pegar no ticket? Eu acho que não precisa, né? Todo mundo sabe mais ou menos o que quer pegar. Ai, peguei um 4 estrelas, que divertido, né? Vamos fazer aqui esse monstro rapidinho. Hoje é o último dia? Eu acho que hoje é o último dia, né? Vamos lá. Nem dourado brilhou. Ih! Ok, fake out. Outra peira. Oi! Outro fake out! Caraca, foi só botar no vídeo, velho. Eu acho que eu vou deixar esse daqui guardado, sabia? Os tanques estão ficando muito. Os tanques que não tem ataque. Que tem ataque que não é. Que não é dano, né? Estão muito bons com esse artefato do Mortérix. O próprio Brieg tá bom, o Mortérix fica bom, a Lilias fica boa, sabe? Tem muitos tanques que estão se aproveitando desse artefato agora. Pô, só foi eu invocar no vídeo, né? Vieram 2,5 estrelas aqui. Tô atacando a Bastilha, deve ser o último ataque. Então vamos de. Ih, caraca! Aqui é muito fácil, cara. Muito fácil. Aqui eu poderia até clivar. Oi. Ah, mas aí você que quis subir aí, Elo, ô Eloá. Pera aí que esse time de baixo aqui vai ser um pouquinho complicado. Colo? Que foi, bebezinha? Oi. Que foi? Desce daí, bebê. Vai cair? Eu acho que eu não vou clivar em cima, não. Sabe por quê? Eu já usei a Helena, MR Helena, contra Ren. E assim, ela não contra-atacou. Só que vai que foi RNG, né? Então tô na dúvida aqui. Eu acho que eu vou em cima assim. Aí eu tiro a Ymir Angélica, né? Eu posso botar o Zahrak pra tentar matar a Rein. Ô, garota. Escolhe um patitinho aqui. Qual boneco você quer que eu coloque? Qual? Vamos colocar em Merelena. É bom que a gente testa. Pera aí. Embaixo precisava de outro que não quitasse. Pera aí. Baixo. Queria colocar a Araminta, mas vou colocar aqui a ML Fan. Eu acho que tá bom. Pera aí, Lória, vou abrir o pirulito pra você. A SMR pra vocês. O cara me coloca Arbe e Roana na mesma defesa, velho.
Eu acho que aqui eu nem vou precisar tanto da Karina. O negócio mesmo vai ser a Mercedes revivendo duas vezes, mas aí eu acho que tá tranquilo. Ih! Ok, deixa eu lembrar aonde que tá o item dela. Se eu não me engano, tá na. Pera aí, bebê. Se eu não me engano, tá na. Aqui, ó. Cadê? Ih, caraca, tá em quem? É de Speed. Será que é esse? Tenho quase certeza que é esse. Ave, ave, Não, você já tá com o pirulito na boca. É, espera. ave, ave. E aí, Eloá, o que você me aconselha a fazer aqui? You're getting in my way. Primeiramente, I'll isso do my aqui. best. Resist as much Segundamente, as you isso can. aqui. Trivial creatures don't deserve to live. Pô, pior que tá todo mundo lento, né, velho? I can still endure. Won't you regret this? Será que esse arma é de contra-ataque? Have faith. Ruana ganhou barra pra cacete. Doubt is the root Your of all sins sin. Are beyond number. Se fosse de contra-ataque, eu tava de Helena. Já tava esquecendo disso. I wish for a miracle. Prove your worth. Aí eu venho aqui, ó. Oh! Não, mas aí você tá me trollando. Aí é trollagem, né, Eloá? Fala pra ele. So the holy war begins. I'll finish this soon. It hurts. O bom é que é só uma suporte, né? Então, tipo. Intercede for me. É bem dane-se. Prove your worth. I'll make you useful. You're getting in my way. I'll remove you. Like you never even existed. Vai morder o pirulito agora já? You challenge me? Fine. I will protect everyone. Oh, que mulher chata, hein? Only through the will of the stars. Eu dou um ataque pra acabar logo com isso. Né, bebê? Angélica rápida. You must think you have nine lives. Começamos. So, there are still filth. I will. Começamos, bebê. Começamos aqui, né? Call. Ai. Unveil. Vai doer. Vai doer. My power. You want to see? Deu nada, deu nada. I'm ready. Aqui, ó. I got you. This is your grand finale. Any luck? Ela mordeu o pirulito pra eu poder abrir o último, cara. Which of my powers would you like? Puxar aqui. Não! How annoying. Let's get to. Para de apertar. If I can end it all with this. ASMR de novo. Se você morder esse pirulito, não vai, vai acabar, hein, ó. I am free from this terrible burden. Uau, pirulito. Hoje eu tava afim de usar meio fina, não vou poder usar. Deixa eu ver se tem alguma defesa aqui que dê pra usar. Pô, tem gente usando peira nas defesas. Nossa, que defesa esquisita. Aqui. Aqui.
Só espero que Rona seja suficiente, né, cara? Embaixo, aqui a própria Celine sola, tá ligado? Só que aí o Krau tá em cima. Só se eu fizer o Krau aqui embaixo e colocar aqui o Taranor. E aí aqui o outro boneco. Pode ser qualquer um, na verdade. Qual é que você quer que eu coloque, Laura? Dodói? Vou colocar o Morterix. O que você acha? Ai, Dodói. Morterix? Seria bom aqui, na verdade, né? Na realidade, uma Aroé, um personagem que desse escudo, né? Mas com o Zahrak ali eu fico meio preocupado. Porque se eu colocar um boneco que não seja de água, ele pode voar na Ruana, ele pode voar na minha... Pode voar na minha Ilfina. Aí deu ruim, né? Aí dá ruim. Nossa, você vai cair no chão. Cadê meu beijo? Hein, bebê? Vai tirar as coisas do lugar no meu quarto. Death comes at unexpected moments. I have no doubt in my bones. I will cut you down. Ontem eu usei ensinando na RTA, foi engraçado. This is just the beginning. Porque o cara. Free you from despair. O cara, porque eu usei Tywin, tá ligado? A Emery Tywin. E aí o cara meio que se ferrou ali na parada. I fight for Terranor. Face me if you dare. Sem contra-ataque. I must be brave. Ai, contra-ataquezinho. Aquela furinha. Hate the darkness. Because it hides your suffering. Ben. Ai. Bon voyage. I'll take them out. Aí não dá, né? Aí fica complicado, cara. Ai, que saco, velho. Ah, que saco. Por isso que eu falei que tem que ter divisão de dano, cara. Senão ela só morre. Ah, vai se catar, cara. Pô, tava tudo dando certo no bagulho. Olha eu fazendo merda de novo. Death has come for you. Brace yourself for a rare spectacle. Mereço, viu, cara? Eu mereço mesmo. Eu mereço perder. They can do it too. Choto yakkai na aite da na. Shall I have a go? I'm charging. Nakonaka yaru na. I will. Mereço perder aqui. No time de cima, né, cara? What are you looking at? You wanna see? I'll make this painless. Vamos lá, vamos curar, vamos curar. O negócio aqui tá tenso, hein? In the blink of an eye. Miserable. Eu não vou na Yufina nem me pagando, velho. Aí não. Now isn't the time to hesitate. Let's see how long you can endure. Tchau, Yufina. A menos que ela esteja de santo sacrifício, né, cara? What are you looking at? Vai se catar, né, cara? I've got this. Esse jogo. Não, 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 não.
Ai, eu pensei que eu fosse matar ele, cara. If you're ready, let's go. Be careful. Tá de boa, vou reviver um mortelis. Eu tô muito triste que eu perdi em cima, cara. Mas eu já sabia que eu, se eu não tivesse... Se eu não tivesse divisão de dano, eu ia morrer. The spiritual energy here. E meu final não tá papel, velho. Vocês viram. É por causa do... da transformação. Ela perdeu toda a defesa. Só que aí, né? Eu pensei que ela ia sobreviver por causa da vida. Mas ok. What are you looking at? Não dá pra usar o Yufina sem divisão de dano. Mas aí, pô, só podia colocar o Kral ali em cima. O único tanque que eu tinha pra dividir dano. Eu podia ter invertido. É verdade, eu podia ter invertido. Agora vamos pegar um time pra ganhar, né, cara? Um jogo aqui pra ganhar. O cara perdeu no meu ataque, na minha defesa. Com Benimaru e Memiken, ele perdeu. Meu Kral deve ter esculachado. O cara perdeu de Dark Corvus. Tá bom. Tá bom, né? Vamos de Kralzito mesmo. Eu vou até fazer um time parecido. Só que eu vou de aqui. E eu vou de Memiken. Embaixo. Aqui. Pior é que provavelmente a Nakuou tá de taxa crítica, tá ligado? A Nakuou... Não, não, essa daqui eu quero usar, não. Eu quero usar... Passa aquele 50 seu do Pix, eu te dou um dinheiro na mão. Tá. E daqui a pouco eu te passo, deixa eu só terminar o vídeo. Para, Eloá. Não tem bala aqui, não. Você tá com pirulito, Eloá? Não tem bala, Eloá. Não tem, aqui, não tem. Não tem. Não tem nada aí dentro. Cacete! Não tem, não tem, não tem. Ontem eu usei timing na RTA, velho. E timing ajudou pra caraca, velho. Tá. Partiu. I will take your life. Contra-ataque, começamos. Should I show you my secret weapon? It's not my fault if you get hurt. Contra-ataque também. Shall I have a go? Shall we begin? A Karina vai ganhar barra. Vai na minha BBK. With skills like yours, you never stood a chance. No one can escape. Eu só não entendi por que o Kaoerick foi no Memiken. Ah, ele tava provocado, né? Come at me.
Only if you think you can defeat me. Start now! I'll assist you. Bebê cata a pistola. Only when all are dead will this end. A crack. Bebê cata a pistola porque não matou ninguém. Toma. If you're ready, let's go. All troops, advance! E a Celine já tá morta. Cavalada. Toma. Die! Tá morta nada. Now isn't the time to hesitate. Toma. Who's next? Vai, bebê, cá. Toma, toma. Eu me lembro daquele vídeo daquele cara que ele faz umas edições de maneiras de BBK. Que ele faz tá, tá. Com som de tiro. Muito pica. Is to meet your demise. Try not to feel so indeed. Pô, ela resetou meu timing, né, velho? I have no mercy for my foes. Light, grant me power. Guiding light, illuminate unknowns. I'll win for sure. Vou aqui. Bye bye. Kakugo wa dekiteru yo na. Não tem problema. Morreu igual. Kuroku hono yo. Subete o nomikome. I'll give you a taste of defeat. This is getting exciting. You're not half bad. O problema da Nakyo é que eu não sei se a Baniel tira os debuffs que a Nakyo deixa. Mas essa Nakyo aí tava com pouco efeito, né? Porque... Apesar que o Tain limpou tudo, né? Eu não sei. Mas ela resetou só o Tain, não resetou mais ninguém. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. A Yuffina tem que ter um time muito bom em volta dela pra poder, né... Enfim, parece que o pessoal tá pegando ML5 estrelas aqui no, nas summons, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Caraca, olha isso! 3 bonecos 5 estrelas nas 10 summons. Ah, não. Ah, porque na B pega. Todo mundo pega. ML5 estrelas, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, rapaziada. Valeu, falou e é nóis. E lembrando, o Tywin é bom contra a Nakyo, tá? Igual eu usei ele naquela partida. É isso.